Fala aí, galera, beleza? Vou fazer mais vídeo comentado aqui pra vocês hoje. Como vocês podem ver aqui hoje, mais uma vez, FIFA 17 aqui no canal. E vamos continuar aqui na nossa série do The Journey, a jornada com o Alex Hunter. Vamos hoje jogar contra o Borussia Dortmund. Então vamos lá, né? Pela primeira vez a gente vai jogar como titular, né? Estamos na pré-temporada ainda. Pra quem não acompanhou aí, vai estar na descrição também. Aí o link dos outros vídeos, né, dos outros episódios para quem não acompanhou. Então vamos lá. Jogar como Alex Hunter. Olha aí, estamos com 12 mil seguidores. Aqui a classificação da Premier, só que não começou ainda, né? Estamos no Hull City. Como o pessoal aí já falou para eu jogar pelo Hull City, né? Então vamos lá. Nosso primeiro jogo como titular. Vamos ver como é que vai ser. Hoje é dia de festa, é dia de jogo de futebol. Eu sou o Thiago Leifert e quem traz os comentários espertos, grandes sacadas, é Caio Ribeiro. Boa tarde, Thiago. A gente aqui está na expectativa de um grande jogo de futebol. Thiago Leifert e Caio Ribeiro. Esperamos um jogaço nos comentários. Contra Borussia Dortmund. Vamos lá, né, cara? A gente está jogando lendária, para quem está se perguntando aí. Hull City, Alex Hunter e o Walker. A dupla aí de amigos jogando juntos. O jovem Alexander ganhou a chance de estrear no time profissional e o Caio Ribeiro vai fazer Olha sua aí. Análise. Vi lampejos de bom futebol, Thiagão. Mas, sinceramente, esperava um pouquinho mais do Hunter hoje. Acho que ele ainda vai mostrar muito mais do que mostrou aqui. Como assim esperava mais do Hunter hoje, cara? Ele nem jogou, nem tá jogando. Vai começar a jogar ainda. Como Daí assim? A escalação do Hull City. Mas beleza, vamos lá. Vamos pro jogo, que é o que interessa. Aí dos últimos anos, vai usar o 4-5. Rolando a bola. Um esquema muito versátil. Eu vou deixar só os melhores momentos aí pra vocês, beleza, galera? Porque eu aumentei o tempo do jogo aqui pra durar mais. Eu tinha iniciado a série com 4 minutos de jogo, mas eu botei 6, que é o padrão que eu jogo, o modo carreira e tudo mais. Então, eu vou deixar só os melhores momentos aí pra vocês, né? Ter a cabeça no lugar pra lidar com elas. É, tem que ficar calmo e olha a chance, não! Vai! Quase, mano, que a gente toma o gol, mano. Putz. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Ganhou a dividida. Opa, enfiada de bola. Tá impedido, não. Parte Alex Hunter. Olha a chance. Olha a chance do gol! Alex Hunter! Boa, garoto. Isso aí, olha, muito que bem. É sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo primeira de chance. E mandou pro fundo da rede. Boa. Um para o Hull City, zero para o Borussia Dortmund. Ó, galera. Hunter. Ó, que louco, cara. Muito, muito legal. E o outro time já tá com a bola. Boa, boa, boa enfiada de bola. Vamos lá. Alex Hunter de novo. Boa, Hunter. Passou o Walker. Ah. Passe péssimo? Como assim, cara? Olha o Borussia chegando. Cortou, voltou. Vai botar no meio, olha a chance. Quase, cara. Nossa. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Vamos ficar de olho nesse ataque. Tá quase acabando o primeiro tempo, cara. Mas quanta paciência pra tocar a bola no ataque. Vai, Borussia. Quer dizer, vai, Borussia, não. Já. Não, não! Eu falei vai, Borussia, do nada, velho. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Vai, vai. Pega a bola, pega a bola. Não deixa eles chegarem, não. O negócio é tocar a bola mesmo. Se jogar na área é perigo. Caraca, olha isso, velho. Eles abrem muito gol. Ah, cara. Pô, brincadeira isso, velho. Eles abrem muito, cara. Tem que compactar pra deixar mais difícil deles chegarem. Ah, que brincadeira. Deixou o cara sozinho, velho. Vai, vai. Agora é a chance de pegar. 78 minutos. Não! Nossa, mano! Meu coração. Véi. A gente tá no jogo ainda. Vamos lá. Eu acho que a gente vai ficar no jogo... Na partida do jogo... A partida inteira, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, cabeceio pra trás, recuperamos a bola. Toca com calma, filho, com calma. Toque aqui, isso. Lá embaixo passou.
Toquei, isso. Não se precipita. Boa. Alex Hunter passou. Vai, Walker, vai, Walker, vai, Walker. Isso, garoto! Boa. Eu passando na frente da câmera, tentando comemorar com ele. Não consegui, velho. Boa. Toquei pra ele, ele botou no canto do goleiro. Beleza, cara. 2 para o Hull City. 1 para o Borussia. Boa, que é nóis, mano. Parceiragem. 89. Quase 90, quase 90. Chegamos no 90. 3 minutos de acréscimo. Vai lá. 3 minutinhos. Vai, garoto. Não deixei não, galera. Não! Não, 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 não. Ele vai cruzar. Tira, tira, tira. Boa, garoto. Vai, Walker. Tocou. Não, como assim? Perdi a bola. Aê, acabou. Porra, acabou. Ganhamos do Borussia, caramba. Boa. Isso aí, time. Um gol meu, um gol do Walker. E uma assistência minha. Ó, o Walker aí comemorando pra caramba. Eu também comemorando pra caramba, mano. Boa. Como jogou, hein? O que você achou? E aí, vamos ver o que eles vão falar. What? Jogou muito, Thiagão. Só isso. Beleza, hein, Caio. Valeu aí pelos comentários. Nossa, jogamos muito bem, cara. Muito bem, principalmente nesse finalzinho ali. Algumas oportunidades e tal. O atacante não precisa só marcar gols, mas também manter a posse da bola no campo no ataque. Você precisa melhorar isso, é. Realmente. Eu vou muito pro objetivo. Tocar a bola, fazer enfiada de bola, finalizar. Esse é o meu objetivo, cara. Eu tenho mais que ficar mais com a bola ali no ataque, né? Tem que aprender mais a fazer isso. Então, uma assistência, um gol. Joguei o jogo inteiro e tirei 8.8 de nota. Muito bom, cara. Muito bom mesmo. Show de bola. É, o próximo é contra... Contra o Real Madrid, viado. Mano. Nossa. Próximo jogo contra o Real Madrid. Vamos avançar. Recompensas da partida. Vamos lá. Beleza. Valor do mercado 5 milhões. Beleza. Ganhamos alguns seguidores. Bacana também. Melhoramos algumas coisas. Show. Principalmente passe e finalização. Que é as melhores coisas pra gente agora. Nosso overall também aumentou. De 61 foi pra 62 de overall. Muito bom. E ganhamos um ponto de habilidade. Aí sim, moleque. Curti. Estamos na pré-temporada ainda. O próximo jogo da pré-temporada vai ser contra o Real Madrid. E é isso aí. Vamos ver o que a gente pode comprar aqui com o nosso ponto de habilidade. Só temos um pontinho, né? Deixa eu ver. Defesa. Físico. Arremessa de longe, não. Aumenta sua habilidade com a perna ruim. É, pode ser uma boa aquisição isso aqui. Agora. Show. 23 de junho contra o Real Madrid. Beleza, então vou finalizando esse vídeo por aqui, beleza, galera? É, mas fiquem no aguardo aí que vai ter aí o jogo contra o Real Madrid no próximo vídeo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui no vídeo de hoje. Esse vídeo aqui só foi aí o jogo contra o Borussia Dortmund. No próximo vídeo, não sei se vai ter só o jogo contra o Real Madrid ou se vai ter mais alguma coisa da história, mas beleza, é isso aí. Conto com o apoio de vocês, deixe seu like, comentem embaixo. O comentário é muito importante, galera, sério, muito importante, então comente, por favor, que é muito legal conversar com vocês aqui nos comentários, beleza? Então, comentem, deixe o like, se inscreve no canal quem não for inscrito, me segue nas redes sociais quem ainda não me segue, e não se esqueça, ativa o sininho pra receber as novas notificações dos novos vídeos, beleza? É isso aí, galera. Conto com o apoio de vocês. Valeu, falou. Fui!